galera, mais um dia de competição hoje aqui em São Luís, Maranhão, Ilha do Amor, dia 26/10. Já estamos tendo nesse momento bateria do brasileiro, a repescagem de freestyle, onde já tivemos as disputas das primeiras colocações. Logo mais iniciaremos com o nosso campeonato maranhense, o campeonato local, já com as primeiras baterias de freestyle. E em seguida teremos as regatas local, com atletas daqui do estado e de outros estados que vieram correr o campeonato maranhense. E logo em seguida já entra a regata do nacional, onde prossegue na disputa cerrada com o Bodete e o Pimpolho, que ontem terminaram a competição, estão empatados, né, em termos de vitórias de regata e colocações, e hoje vai continuar nessa disputa.